canal RS Live Esportes, direto aqui do estádio da Curuzu, aonde está acontecendo aqui o treino aberto nessa véspera do jogo entre Paysandu e Amazonas. O torcedor, claro, está vindo para cá dando aquele apoio, dando aquele incentivo, e você vai acompanhar todas as movimentações desse treino aberto aqui no canal. Mas antes de qualquer coisa, eu te peço para você se inscrever aqui no canal, deixar o like nos vídeos, ativar o sino das notificações e não perder absolutamente nada aqui dos conteúdos do canal RS Live Esportes. Vamos acompanhar toda essa movimentação que está acontecendo aqui na Curuzu, desse treino aberto, que olha, realmente está sendo bem legal de ver esse apoio do torcedor, até porque falta bem pouquinho para o Paysandu conquistar esse acesso para a Série B do Campeonato Brasileiro. Bora acompanhar! Rapaziada, já camisa sendo jogada para cá. O treino vai ter que começar e o pessoal não cansa de jogar, ó. Ai, Jesus amado. Tem multa, não pode passar muito tempo. Ai, ai, ai. Tem que começar o treino logo. Ai, ai. Maravilha. É, rapaz, alegria no rosto do menino e também no rosto do jornalista. RS Live Esportes, sempre marcando presença aí nos eventos. E tá assinando a camisa, né, rapaz? Olha aí, que coisa linda! Parabéns, parabéns! Ué, essa foi novidade pra mim! Nunca dei autógrafo na vida! Mas pra tudo na vida tem uma primeira vez, né? Pô, obrigado pelo reconhecimento aí, pelo carinho das pessoas que acompanham o canal, né? Isso daí fortalece muito, fortalece pra caramba o nosso trabalho aqui. Meu muito obrigado a todos os torcedores que acompanham o canal RS Live Esportes. Bora acompanhar aqui a movimentação do treino aberto, que ainda tem muita coisa acontecendo. A gente está agora acompanhando nesse momento a segunda parte do treino. Já dividiu aqui as equipes, né? Está fazendo trabalho de campo reduzido. Tem uma outra parte para ali, ó, ensaiando jogadas, né? Claro que eu não vou dar ouro pro bandido, né? Não vou mostrar muito, não. Aqui dá pra mostrar. E o treino segue rolando aqui na Curuzu. Thank you.
torcida aqui jogando camisa para todo mundo aqui assinar. Tá quantas horas aí, Jaci, assinando camisa? É muita camisa. Ó, terminou o treino agora. Você tá fazendo festa aqui nesse momento. Daqui a pouco vai começar a coletiva aqui. E é claro que a gente vai acompanhar tudo. Mas antes eu quero te falar da NBet91, o maior site de jogos online do norte do Brasil, que tá com uma promoção imperdível. R$20 de bônus para você que se cadastrar na NBet91. Então, aproveita aqui a parte do vídeo que tá aqui no meio e tudo mais. Clica no link que tá aqui na descrição. Faça o teu cadastro na NBet91 e aproveita a maior plataforma de jogos do norte do Brasil. Cara, como você falou, ele cobrou bastante a gente, né? É, ali atrás é o mais simples possível. É claro que a gente participa da construção ofensiva, né? Mas acho que a questão defensiva não se passa só pela defesa, né? Começa ali na frente, a rapaziada tem se doado bastante, né? Para que a bola, o adversário não possa chegar com força total ali atrás. E quando chega, a gente ser o mais simples possível e resolver o problema. Será? Olha, eu acredito que pela característica do Amazonas e pelo jogo que a gente fez lá, pela necessidade também deles na tabela, eu acredito que eles vão vir propor o jogo, até pela necessidade deles de conseguir os 3 pontos, então tem que... A gente não muda a nossa forma de jogar, dentro de casa, fora de casa, como o professor, ele sempre passa pra gente, mas estão preparados para pensar no que a gente fez, no nosso trabalho que a gente fez durante a semana, e propor o jogo como o Paysandu sempre faz dentro de casa. É o jogo mais difícil do Paysandu em casa, esse, dentro que o Paysandu já fez no quadrangular? Ah, todo jogo é difícil, né? Mas com certeza a expectativa é grande. A gente não pode esperar resultados que não estão ao nosso alcance, né? É só a gente fazer a nossa parte em casa para que a gente possa conseguir conquistar esse acesso. Olha, a euforia nossa foi no dia do jogo, depois do jogo contra o Botafogo, mas os resultados infelizmente não nos ajudaram, a gente garantiu o acesso, então o professor Heller também na apresentação passou para a gente que estamos muito próximos, mas o objetivo ainda não foi alcançado. Como eu falei, espero que seja hoje. Mas a gente está focado no trabalho, a gente não trabalha com acomodação aqui dentro. A intensidade é todo dia, todo dia, trabalho forte todo dia da semana. Então, acho que até por isso a gente está na situação que está muito próximo do acesso. Espero que, se Deus quiser, a gente possa fazer a festa junto com o torcedor amanhã. Matheus, o que você prefere? Você prefere entrar logo no campo de amanhã, no jogo de amanhã, já classificado ou decidir o jogo lá no Mangueirão? Cara, como eu falei, é uma coisa que não está no nosso alcance, né? A gente tem que se preparar e vem se preparando na semana para que chegue amanhã, né? E precisa da gente, a gente possa corresponder como a gente tem feito dentro de campo, né? Claro, a gente vai acompanhar, vai ver os resultados, né? Mas independente do resultado, amanhã é força máxima, não tem outra história. E esse foi o treino aberto do Paysandu nessa manhã de sábado, que movimentou bastante aqui os torcedores na Curuzu. Paysandu que pode subir hoje, né? Claro, dependendo aí do resultado entre Botafogo da Paraíba e Volta Redonda. Se o Belo ganhar ou empatar com Volta Redonda, o Paysandu já garantiu seu passaporte para a Série B do Campeonato Brasileiro. E é como eu sempre venho falando, Paysandu moralmente, para mim, já conquistou esse acesso. Só vai confirmar esse passaporte nesse final de semana, seja hoje ou amanhã. E você, claro, vai acompanhar toda a cobertura que o canal RS Live Esportes vai fazer desse final de semana de muita expectativa para o torcedor bicolor. Te inscreve aqui no canal, deixa o like no vídeo, ativa o sininho das notificações e não perca nada dos nossos conteúdos aqui do canal RS Live Esportes. Meu muito obrigado a você e até o próximo vídeo.